Salve, salve, meus amigos, salve, salve, minhas amigas. Estou aqui hoje para conversar com você nesta aula sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente. Mas eu quero falar especificamente nesta aula sobre a prática de ato infracional. Eu quero que você saiba que criança e adolescente não praticam crimes, não praticam contravenções penais. Isto mesmo. É importante que você saiba que a lei considera como sendo ato infracional a conduta que está prevista na lei como crime ou como contravenção penal. Você não diz que uma criança praticou ou uma criança ou adolescente praticaram o crime de homicídio. Você fala ato infracional análogo ao crime de homicídio. Então você usa sempre a referência ato infracional análogo ao crime de furto. Então, a prática da conduta que é criminosa, que é crime ou contravenção penal, quando praticada por criança ou adolescente, nós falamos que houve a prática de ato infracional. Cuidado, porque a questão da prova pode colocar que ato infracional seria apenas a conduta descrita como crime. Não. É tanto a conduta descrita quanto como crime ou a conduta descrita como contravenção penal. O Estatuto da Criança e do Adolescente, repetindo o que encontramos na Constituição Federal, diz que são penalmente inimputáveis os menores de 18 anos. Então, menor de 18 anos não responde por crime porque eles são inimputáveis. Faltaria a eles a chamada culpabilidade. E essa disposição não está apenas no ECA, está também na Constituição Federal. É por isso que eu quero dizer para você que mesmo tendo vozes que defendem diminuir a maioridade criminal para passar para 16 anos, essas pessoas fazem isso como um mero proselitismo, como conversa fiada. Por que estou dizendo isso para vocês? Porque nós não teríamos como diminuir a maioridade criminal de 18 para 16 anos, porque, independente do que eu penso, por que nós não temos como diminuir isso? Porque essa regra está na Constituição Federal. É um direito individual. E os direitos fundamentais, os direitos individuais, são cláusulas pétreas. São direitos que não podem ser abolidos da Constituição. Então, fiquem atentos quanto a isso. Menores de 18 anos, eles não podem responder por crimes. Eles praticam atos infracionais. E aí, vamos fazer o que com eles? Olhe, primeiro eu quero dizer para vocês o seguinte: se for uma criança que praticou ato infracional, nós vamos aplicar a esta criança as medidas de proteção ou medidas protetivas. Se for um adolescente, nós vamos aplicar medidas socioeducativas e também medidas de proteção. Quero aproveitar para dizer para você também o seguinte, que como é que eu vou considerar? Vamos imaginar que aquele adolescente tinha 17 anos, 11 meses e 29 dias, atirou numa pessoa e a pessoa morreu uma semana depois. Quando a pessoa morreu, aquele adolescente já havia completado 18 anos, já havia deixado de ser adolescente. Ele responde por crime ou por ato infracional? Nós aplicamos a teoria da atividade, a teoria que vai levar em conta o momento da data do fato, no momento que ele atirou e não o momento que ocorreu o resultado morte. Então, esse adolescente que tinha 17 anos, 11 meses e 29 dias, quando ele atira e a pessoa só vem a morrer depois, ele não vai responder por crime e sim por ato infracional. Porque eu levo em conta a idade da pessoa no momento da prática do fato. Isso que eu estou falando para você é a técnica jurídica. Se eu concordo, se você concorda, não interessa. Eu estou falando de uma técnica jurídica. Funciona assim. Se você estiver aberto, se você estiver aberto a aprender, eu estou aqui para lhe ensinar como é a técnica jurídica, ok? Então, o que importa é o momento da data do fato e não o do resultado. Por isso que nós falamos que aqui no ECA é aplicado a teoria da atividade. Quero dizer para você que criança que pratica ato infracional se sujeita a medidas de proteção.
eu não aplico a crianças medidas socioeducativas. Agora, já o adolescente que pratica ato infracional, aí ele pode ter aplicado a ele medidas de proteção e medidas socioeducativas. Quando a lei fala, o ECA fala sobre o ato infracional, começa falando sobre alguns direitos que são assegurados a os sujeitos de proteção desta norma. Por exemplo, nenhum adolescente vai ser privado da sua liberdade, a não ser se ele praticou um flagrante de ato infracional ou por ordem escrita e fundamentada da autoridade judiciária. Então, adolescente, para ser privado da sua liberdade, primeiro que eu não falo preso, eu falo em apreensão, tá? Então, para que ele sofra apreensão, deve ter sido apreensão em virtude flagrante, de ato infracional, ou por ordem escrita e fundamentada da autoridade judiciária competente. E esse adolescente, no momento que ele vai sofrer apreensão, não é prisão, ele tem direito à identificação de quem são os responsáveis pela sua apreensão. E também tem direito a ser informado, é assegurado a ele, o direito a ser informado dos seus direitos. É importante dizer que a apreensão de qualquer adolescente não é prisão, a apreensão, porque não existe prisão para menor de 18 anos. A apreensão de qualquer adolescente, essa é a técnica. Se você quiser aprender, eu estou passando para você. Valeu? A apreensão de qualquer adolescente e o local onde ele se encontra recolhido devem ser incondicionalmente comunicados ao juiz competente, à família do apreendido ou à pessoa que ele indicou. Quero dizer que quando ocorre a apreensão do adolescente, nós devemos, é preciso que seja desde logo e sob pena de responsabilidade até por abuso de autoridade, verificar a possibilidade da liberação imediata. Então, se houver apreensão, verifica logo se tem como ter a liberação imediata. Quero dizer para vocês que a questão da prova pode ser em relação à internação provisória. Os adolescentes que praticam atos infracionais, eles podem sofrer medidas, vão se sujeitar a medidas socioeducativas, além de medidas de proteção. Criança não tem medidas socioeducativas, só aplicamos às crianças medidas de proteção. Esses adolescentes que estão sujeitos às medidas de proteção e também medidas socioeducativas, dentre as medidas socioeducativas, a mais forte é a internação. Mas essas medidas socioeducativas, a internação, em regra, ela deve ocorrer após a sentença, mas existe a possibilidade de ser feita a internação antes da sentença, que nós chamamos de internação provisória, cujo prazo máximo é de 45 dias. Então, cuidado, porque esta pode ser a questão da sua prova. Essa internação, que vem a existir antes da sentença, ela tem que ser fundamentada, o juiz precisa fundamentar as razões dessa internação provisória e tem que se basear em indícios suficientes de autoria, indícios de que ele foi o autor daquele ato infracional e também a questão da materialidade, ou seja, a materialidade, indícios de que existiu a infração, o ato infracional, tá? E tem que ser tudo isso demonstrado. Tem que se comprovar a necessidade imperiosa da medida de internação. Então, ela só vai ser aplicada quando realmente ela for necessária. E tem que ter esses pressupostos, indícios de autoria e materialidade. Quero, por fim, dizer que o artigo 109 repete, adaptado ao adolescente, uma norma que existe lá na Constituição Federal, no artigo 5º. O adolescente civilmente identificado, ele não será submetido à identificação compulsória. Aqui nós não falamos que ele não vai ser submetido à identificação criminal. Nós falamos que ele não será submetido à identificação compulsória pelos órgãos policiais, pelos órgãos de proteção e pelos órgãos judiciais. Ele só vai poder ser submetido à identificação compulsória para efeito de confrontação, se existir fundada dúvida.
por exemplo, se ele foi apreendido, né, se ele foi encontrado com vários documentos de identificação com nome diferentes. Aí, nesse caso, será feita a identificação compulsória. Mas aí eu não falo de identificação criminal. A técnica do direito, do operador direito, fala que aqui é uma identificação compulsória, não é identificação criminal, como nós falamos lá no artigo 5º para os maiores de 18 anos. Então fiquem atentos quanto a isso. Mais um tópico cumprido e nós vamos juntos, porque juntos nós somos mais fortes. Em vez do medo, a fé. Vai dar certo. Até mais.